Olá, amigos, vovozinho TikTok, pessoal. Tamo junto aí, amigos. Vovô TikTok, mais uma vez estamos aqui, pessoal. Não esqueça de me acompanhar na loja do Fortnite, vovô TikTok. Tamo junto, pessoal. Vovô TikTok aí, amigos, tamo junto. Vovô TikTok, viu, amigos? Vovozinho TikTok, viu, amigos? Não esqueça de acompanhar o vovozinho na loja do Fortnite, vovô TikTok. Vovô TikTok, viu, amigos? Vovô TikTok, viu, amigos? Tamo junto, viu, pessoal? Vovô TikTok aí, amigos. Olha o vovozinho aí, pessoal.
Tamo junto, viu, pessoal? Vovozinho aí, amigos. Vovozinho TikTok, viu, amigos? Muito feliz com o carinho que eu venho recebendo. Não esqueça de me acompanhar na loja do Fortnite e vovô TikTok, viu, amigos? Vamos junto aí, pessoal. Vovozinho TikTok, viu, amigo? O TikTok tá evoluindo muito, viu, amigos? É, vovozinho, não esqueça, amigos, de me apoiar. Vovô TikTok, viu, amigos? Não esqueça de me acompanhar na loja, pessoal.
Tamo junto, pessoal. Vovôzinho TikTok aí, amigos. Feliz, feliz demais aí com o carinho de vocês, amigos. Vovôzinho TikTok aí, amigos. Junto, viu, pessoal? Não esqueça de acompanhar o vovozinho, viu, amigo? É, vovozinho tá feliz, pessoal.
show, viu, amigos? Vovôzinho acabou de matar um aqui, pessoal. Vovozinho tá feliz demais, amigos. Vovozinho venceu mais uma. Vovozinho venceu. Obrigado, amigos.